Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao canal Hermenêutica em Foco. Eu sou o presbítero Rogério Lourenço e nós estamos aqui para estudar um pouquinho mais das Escrituras. Hoje eu quero falar um assunto com vocês que eu acho que eu vou encontrar algumas inimizades por aí depois que eu falar este assunto. Mas eu quero que você entenda aquilo que eu vou dizer, aquilo que eu vou falar, o assunto que eu vou dizer nesta noite, como uma dica de interpretação bíblica. Por que que eu digo que às vezes algumas pessoas vão ficar zangadas comigo, entre aspas, né? É porque eu vou agora desconstruir o uso de um versículo que está no livro de Isaías, que as pessoas usam, né? Os irmãos, as irmãs, isso já talvez tenha sido até tema de congresso e tema de pregações eloquentes, mas que na verdade, na maioria das vezes, esse texto, esse versículo, tem sido usado inadequadamente. Mas antes de nós iniciarmos o assunto, eu gostaria de convidar você a se inscrever em nosso canal, né? Acionar as notificações e divulgar este canal para os seus amigos, amigas, nas suas redes sociais, na sua rede de relacionamentos, né? Deixe o seu like no final do vídeo, se você gostar, para nos ajudar aí na divulgação do canal, ok? Então vamos lá, Isaías 41, versículo 6. E aqui nós vamos aprender o seguinte, o perigo da descontextualização. Esse versículo, tomado isoladamente, ele é um versículo lindo. Diz assim, Isaías 41, versículo 6. Um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse, esforça-te. Olha que versículo lindo, não é verdade? Que expressão de ânimo, que expressão de incentivo, né? De comunhão, não é verdade? Um ao outro ajudou e ao seu companheiro disse, esforça-te. É um versículo muito lindo, lido superficialmente e retirado do contexto. Mas quando você vai ler o contexto imediato do texto em apreço, que começa lá no versículo 1 do capítulo 41, você vai ver que este versículo, lido dentro de um bloco de versículos, pegando do versículo 1 até mais ou menos o versículo 7, já dá para ter uma noção de que este versículo muitas vezes é usado inadequadamente. O que o texto está falando? O texto está falando de Deus levantando Ciro para vencer muitas nações, para ser um grande homem. A Bíblia diz, no versículo 2 aqui, e quem suscitou do Oriente o justo e o chamou para o pé de si? Quem deu às nações a sua face e o fez dominar sobre reis? É uma referência ao rei Ciro, rei persa, chamado Ciro, né? O rei da Média e da Pérsia, da coligação Medo-Persa. E aqui Deus está levantando ele, né, para ser um governante mundial. Então, chega no versículo 5, diz assim, as ilhas o ouviram e tremeram, os confins da terra tremeram e aproximaram-se e vieram. Ou seja, falando da união das nações, né, dos territórios que ficavam em ilhas, onde Ciro ia avançando para tomar o governo mundial, né, daquela época. E aí o versículo 6 vai falar, um ao outro ajudou e ao seu companheiro disse, esforça-te. Ou seja, quem é esse um e quem é esse outro? São as nações, né, das quais Ciro iria combater para ser o governante mundial. Então,
dá a entender aqui que houve o profeta está conclamando, né, mostrando que Ciro iria tomar o governo mundial e que as nações iriam se unir, né, para combater esse homem que viria com grande poder. E aí o versículo 7, ele acaba de fechar o assunto, mostrando que o versículo 6 não é usado adequadamente no meio evangélico. O versículo 7 diz, e o artífice animou o ourives, e o que alisa com o martelo ao que bate na safra, dizendo da coisa soldada, boa é. Então, com pregos o firma, para que não venha a mover-se. Então, o que está dizendo o versículo 6? Ele está dizendo de uma coligação de nações, buscando ajuda. Você pode ver que o versículo 7 fala de artífices, né? de ídolos, de ourives que trabalhava com prata, né? com ferro, com metal, fazendo deuses. Então ele diz, o artífice animou o ourives, ou seja, vamos fazer deuses, né? vamos fazer imagens, porque Ciro vem aí e nós precisamos da ajuda dos deuses. Então, logicamente, o versículo 6 não pode ser aplicado fora do contexto, dizendo que a igreja precisa ajudar um ao outro, né? que nós, cristãos, precisamos ajudar um ao outro. Isso aí é notório na Bíblia. Mas o versículo 6 não trata desse assunto. Tá? O versículo 6 trata de esse um ao outro ajudou, é uma coligação de nações que buscam seus deuses, né, para buscar a ajuda de seus deuses, fazendo imagens de escultura que nós não apoiamos, as escrituras não apoiam o uso de imagem de escultura, de adoração a imagens. Então, na verdade é isso que o versículo 6 está dizendo, né? Eu sinto muito se eu desconstruir alguma ideia, né, sua sobre esse texto. Talvez você já usou esse texto. Eu mesmo já usei esse texto quando eu estava iniciando a minha vida ministerial, né, minha vida de pregação, de ensino. Eu mesmo já usei esse texto. Mas depois que nós vamos estudar a Bíblia, olhar o contexto imediato, todos os tipos de contexto, nós vamos ver que, na verdade, muitas vezes nós usamos um versículo isolado, ok? Mas não fique nervoso comigo, não. Receba essa dica, né? E use este versículo como realmente ele deve ser usado dentro do contexto, e Deus vai te abençoar em suas pregações, em seus ensinos, né? Em nome de Jesus. Eu agradeço a sua atenção e até o próximo vídeo.